As denúncias apontadas pelo Ministério Público motivaram o vereador Carlão do PT a protocolar o requerimento, pedindo informações sobre os contratos da saúde realizados pelo Executivo. Nós estamos pedindo inicialmente da Vitali, mas nós queremos nesse requerimento uma resposta em relação a vários outros convênios que foi administrado pelo servidor que está afastado. Porque nós entendemos que é uma situação extremamente grave. Ela é necessária a ser investigada. Para isso, o requerimento vai nos trazer alguns elementos para, quem sabe, a gente consiga convencer os colegas a assinarem a comissão processante e a gente passar essa história limpo. O vereador citou os convênios que ele pede informações através do requerimento. Nós queremos conhecer do Veracruz, queremos conhecer dos laboratórios que são conveniados com a prefeitura, o convênio com a PUC, o convênio com o Cândido Ferreira, porque a mesma pessoa tinha a gestão e a prestação de conta de todos esses convênios. E nós queremos saber em que situação eles se encontravam para que a gente não corra o risco de ter surpresas lá na frente, de ter outros convênios também com problemas.